Renato Sem Segredo, aqui da TV Câmara de Ribeirão Preto. Para você que estava pedindo, nós estamos de volta. Para você que não nos conhece ainda, é um prazer ter você aí do outro lado. O que eu vou ensinar hoje é vocês fazerem um laço. O que que acontecia quando eu queria fazer um laço desses que vocês estão vendo aqui na tela? É difícil de encontrar. Eu não encontrava molde, toda vez eu tinha que abrir a internet, copiar de lá. Então eu tive uma ideia junto com uma empresa e a gente resolveu fazer essas réguas, esses moldes de laço. Eu vou apresentar eles para vocês agora. Ó, tem o laço, começa com 4 centímetros. Deixa eu colocar um fundo nele aqui. Vamos ver se fica mais fácil. Não, né? Acho que é melhor assim mesmo. Ele é transparente, ele é de acrílico. Eu vou colocar no fundo marrom. Ok, acho que vai dar. Isso. Ó, as medidas são 4 centímetros, 6 centímetros. Depois aumenta uma outra régua com 8 centímetros, 10. E uma outra régua com 12. Com 12 e 14 centímetros. Então, para você que trabalha com festa de criança, para dar acabamento nas peças de artesanato, para fazer lacinho de menina, vai ser assim uma maravilha. Eu usei ele já muito e ele funciona muito bem. Conforme eu for fazendo os programas, eu vou mostrar para vocês que dá para fazer com tecido, dá para fazer com papel. Eu trouxe alguns exemplos que no final do programa eu vou mostrar. E esse bolinho que eu fiz é um bolo fake que eu fiz pro chá de bebê do meu neto, mas vocês podem mudar, inclusive é até uma ideia, né, desse bolo, que ele é desmontável. Depois eu mostro tudo para vocês direitinho para vocês não se perderem. Então, ó, eu vou usar um EVA, é uma placa de EVA, ela é glitterada, mas tem também no papel. Vai fazer do mesmo modo que fizer no EVA, vai fazer no papel, vai fazer no tecido. No tecido tem alguns truques que numa próxima oportunidade eu trago para vocês verem. Então, ó, eu vou fazer em dois tamanhos, que é para não ficar dúvida e vocês aprenderem direitinho, ó. Nesses dois tamanhos aqui. Eu peguei um boleador, esse joguinho eu comprei em loja de R$ 1. Paguei bem baratinho dele, ele tem todos os tamanhos. Então eu vou posicionar a peça. Eu não vou usar caneta aqui, porque se eu for fazer um laço claro, a caneta vai marcar e depois vai me atrapalhar o acabamento, vai ficar um acabamento feio. Então, ó, posicionei aqui o lacinho de baixo. Então eu venho com o boleador. Ele tem outros tamanhos. Eu não sei se vai dar para vocês verem aí, mas a hora que vocês forem fazer em casa, vocês vão perceber que fica bem marcadinho, ó, muito fácil. Deixa eu mostrar para vocês. Posicionar de uma melhor forma. Ó. Dá para ver que tá marcada? Ó. Ficou bem marcadinho. A mesma coisa eu vou fazer com a outra parte do laço. Como ele é transparente, dá para eu aproveitar bastante, no caso aqui, o EVA, mas pode ser papel, como eu falei, fita, tecido. Tudo isso eu vou trazendo para vocês numa outra oportunidade. E aqui, ó, tem até o lacinho dele também. O acabamento do meio do laço. Agora eu vou cortar. Faça sempre do lado do avesso, tá? Não estraga essa parte brilhante, não. Ou o teu avesso aí. De repente você não faz com EVA. Então faz no avesso do teu papel, ou seja lá o que for. O corte sempre daquele jeito. Abre bem a tesoura e vai fechando até o final. Abre e vai fechando até o final. Abre de novo, sem picotar essa superfície que você tá cortando, tá?
porque isso aqui já vai ser o acabamento. Abre, vai até o final. Uma tesoura não muito grande nesse caso aqui. Uma tesoura de tamanho médio. Tesoura muito grande não funciona nessas ocasiões, tá? Tem que ser uma tesoura menorzinha. Eu tiro da placa, porque fica mais, facilita no corte. Ó, e corto assim. Eu fiquei muito feliz quando foi feita a régua e que deu certo, porque vai facilitar muito o trabalho. É uma régua de um preço ótimo, qualquer um pode comprar, é para facilitar mesmo. Para ficar um tamanho padrão, né? Quando a gente corta assim meio a olho, nunca fica um tamanho padrão. Às vezes a gente faz um moldezinho de papelão ou alguma outra coisa, molha, estraga, a gente acaba perdendo. E no acrílico não tem como perder, né? Ó. Corto. Se você não tem muita certeza se ele tá certinho, você desconfia que ele não ficou certo, é só você dobrar, ó. Aqui deu certinho. Porque como não tem marca de caneta, às vezes a gente pode confundir pela marcação do boleador. É lá. Aqui. Vocês vão entender para que serve esse pedacinho aqui, ó. Assim. Agora nós vamos fazer a colagem. O que que aconteceu? Eu fiz todos os testes em casa para trazer para vocês. Não adianta colar com cola quente, porque ele não adere. Ele solta. Com aquela cola de toque, aquela que cola instantânea, também não funciona. Ele deixa esbranquiçado e com o tempo ele fica muito duro ali naquela onde você colocou a cola e ele resseca e quebra. O que funciona nesse caso é a cola quente. Então, ó, eu vou colocar um pouquinho de cola quente. Não precisa ser muita cola quente. Porque se colocar cola quente demais também, ele solta. É só uma sujeirinha de cola quente. Toma cuidado que a cola quente faz uns volumes também indesejáveis. Vou arrematar aqui. Ó, eu coloco bem aqui no fundo. Para eu posicionar direitinho aqui. Segura um pouquinho. No papel vocês vão ter também um pouquinho de dificuldade quando ele é glitteradinho assim, porque o glitter atrapalha um pouquinho de colar. Eu viro o laço, ó, coloco aqui. Um pouquinho de cola, viro. Aquela cola de silicone também não resolve, tá? Ela faz muita lambreca e não, e solta. Dos laços que eu fiz e deixei observando, o que mais deu certo foi o da cola quente. Segura um pouquinho até colar. E pronto, olha, ficou pronto o nosso lacinho Chanel. Olha que lindinho. Eu fiz em dois tamanhos aqui. Esse é num glitterado dourado. Nesse caso aqui, ó, eu vou sair um pouquinho aqui da mesa e vou vir aqui para mostrar para vocês. Ó, isso aqui são três caixas. Olha, como era chá de bebê de menino, eu fiz os laços em azul. Olha, é uma caixa de MDF em três tamanhos. Ó, eu nem pintei o fundo. Para quem faz muito artesanato, assim, que aluga as peças, serve tanto um bolo de fake, tanto para noiva, quanto para festa de 15 anos.
para chá de bebê. Olha, todo desmontado. Ó. Aí eu só vim aqui e montei. Você pode fazer um acabamento com fita, se quiser também. Isso daqui é uma toalhinha de papel que a gente encontra em loja de artesanato, de artigos para festa. Ó, eu fiz esse daqui. Isso aqui é uma arte sustentável. É uma latinha de batata. Eu pintei com spray. Isso aqui serve para guardar qualquer coisa aí que você... para não deixar esparramado. Fiz um outro lacinho. Hoje a aula foi toda com lacinho de EVA. Essa daqui, ó, eu fiz com papel. Olha como dá certo. Também é uma latinha. Ó. Aí eu fiz um trabalhinho aqui no fundo. Porque pode colocar aqui, pode sentar um bichinho aqui para enfeitar. Isso tudo enfeita e agrega valor no seu trabalho. Ó, aqui eu posso tirar os ursinhos que eu tinha colocado, colocar um outro tipo de enfeite que serve para qualquer tipo de festa. Um bolo bem fácil de fazer e o laço que veio agregar. Nesse daqui, ó, eu tenho o miolinho. Você pode colocar um miolinho de pérola. Olha que bonitinho que fica. Ou pode colocar também um miolinho de metal, que foi o caso desse aqui. Eu vou mostrar a colagem para vocês, que também é muito fácil. É só pôr um pouquinho de cola quente, colocar o lacinho, o acabamento, que ele vai ficar perfeito, ó. Espero que vocês tenham ficado contentes com essa facilidade, né, dessa ferramenta. A nossa aulinha de hoje foi isso. Eu espero, foi essa peça. Eu espero que vocês curtam bastante. Qualquer coisa que eu mostrar aqui na nossa aula, vocês podem entrar em contato comigo. O meu e-mail é islastania@hotmail.com. Pode ser tinta, pode ser qualquer tipo de acabamento, a régua de hoje, flores, papéis. Vocês entram em contato, que eu passo para vocês o endereço, onde vocês encontram. Porque a finalidade do programa é ajudar vocês mesmo. Essa é a finalidade. Por isso que o programa tem aulas facinhas, que vocês entendem bem. Esse é o nosso intuito. O programa de hoje eu dedico ao meu netinho que nasceu, Moisés, à mamãe Sara e ao papai Marco. Um beijo e até o próximo.